Boa noite, pessoalzinho que processa bilionário, investiga bilionário agora, gente. Boa noite para todo mundo que está aí. Quero dar é, duas, duas, duas duas, coisas que eu quero falar, não é? Dá nada, quero só falar duas coisas. Primeiro, me digam se o som está bom porque hoje a gente nem sabia se ia ter live, ficamos esperando, porque deu problema no StreamYard, que é o que a gente faz a live, e aí disse, tá, se o som tá bom, vocês estão me ouvindo direito, se tá tudo bem, se o meu cabelo tá bonito, vocês estão me achando chique. A segunda coisa é, quando vocês virem assim na minha imagem, umas coisas brancas passando, não é que você está tendo um delírio, você não está enxergando prana, não são as ondas energéticas, são mosquinhas. Mosquinhas, porque como vocês sabem, eu moro no campo, lá fora está escuro, aqui dentro tem luz, e as mariposas, não é mariposa, mas as mosquinhas, vêm aqui em cima, tá? Então tá bom o som. Ah, o som está muito bom, o som está muito bom, muito bom, muito bem. Então vamos lá começar esta live, esta live que eu odeio preparar e adoro fazer. Hoje eu até me diverti preparando que eu gosto desse assunto. Elon Muskly. Elon Muskly. Gosto, gosto de falar mal dele, que eu gosto de falar mal de bilionário. Então nós vamos falar mal dele. Vem, Tati, falar com a nós. Oh, Oi. Oi. Boa oh, Tati, noite. Foi um o redutor de ruído aí no seu, que o seu o seu tá aqui, peraí. Melhorou, melhorou. Pronto, já repus o redutor de ruído. Você tá com o ventilador ligado, né? Tô. Tô. É, eu sei como é que é. Formigas aladas são exatamente isso, Umas micro formiguinha, pequenininha que fica passando. Não é, não é que vocês estão vendo prana, não. Viu? É formiga. Tá me irritando se eu começar a fazer assim. Também é porque veio a mosca na minha cara, tá? Mosquinha, mosquinha. Como é que chama isso? Não é nem Drosófila. É outro tipo. Mas mosquinha, gente. Elas mosquinha. picam. É. Não picam, não. Elas enchem o saco. Para as únicas coisas que ela faz é encher o saco, ela não faz nada, Ela enche o saco. Bom, vamos lá, o que temos para hoje? Hoje a gente tem uma notícia que eu vou falar e já vou dar notícia e já mata isso e já passa, é. tá? Primeira notícia: assim, para surpresa de zero pessoas, zero pessoas se surpreenderam, ficaram espantadas com o fato de que Moro foi absolvido pelo TRE do Paraná. Foram cinco votos a dois. Os dois, inclusive, que depois estão divulgando, os dois que votaram pela condenação do Moro foram indicados pelo Lula. Nenenenen. Mas, enfim, o que vai acontecer agora? É, eles vai encaminhar para o Superior S. Tribunal, né? para o TSE. É. STE. É, eu nunca sei, é muito sigla. Assim, eu né? também não sei se é TSE ou STE. Não, é. TSE, Tribunal Superior Eleitoral. É. E aí. O que, o, e aí diz que o PL está relutando, que acho que talvez ainda entre com alguns recursos no próprio TRE do Paraná, o que deixa lá um pouco tempo no Paraná, mas o PT diz que já vai encaminhar para Brasília mesmo. E é isso. É, né? mas o tem depois... um lance aí que é a chance o, o Xandão está saindo né, do TSE. Uhum. Então, existe uma chance de que mesmo indo para o TSE, ele não seja caçado. Mas eu acho que daí é aquilo que a gente falou na live passada, de tudo bem, deixa ele lá irrelevante como ele é, continua sendo, ele se queima sozinho na própria irrelevância, entendeu? Não dá manchete mais para esse homem, é muito feio, muito chato. É, não é. tem boca, desagradável. Não, não é nem chata. muito feio, muito chato. Ele é, ele é uma pessoa que, que... Ele é o quê? Bege. É. Sabe? Bege. A pessoa não é nem muito feia, nem muito chata, nem muito legal, nem muito nada. É aquilo que eu falei. É um carisma negativo. Ele não tem carisma uhum. nem Exato. pra gente odiar ele. Não dá nem pra odiar. Falar, ai, Moro, que figura pífia. É. Ele é pífio. Eu adoro, né? não. adoro a palavra pífio. É, não é? é o outro Joel está falando que tomar banho resolve. <laughs> Joel vai tomar no seu cu. Não é banho, não. Desgraça. Eu Mano. moro no meio do mato, tá calor, eu tenho que deixar a janela aberta. Acende a luz aqui e vem as mosquinhas, porque ela segue a luz. Eu a natureza que elas estão seguindo a minha luz natural. Tá? Não é Budu, não. Acho que até comi uma música agora. Não, não Ó, é a Camila nossa, que é falou radio... que o dia dela chegou. Camila ah, viu. Depois é chegou. Né? Eu, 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 diz que essa semana eu vou enviar as coisas que eu estou devendo enviar. É. Tá? Diz que essa semana. Bom, a outra notícia que temos é prisão do Chiquinho Brasão. Para quem não lembra, Chiquinho Brasão é um dos que mataram, mandaram matar a Marielle, né? É. Os, os Brasão. E aí tem notícia sobre isso, parece que estão querendo revogar. Depois a gente vai para a nossa notícia, que é a nossa notícia de capa, que é a nossa notícia, gente, que é a nossa notícia inusitada. Eu, eu, eu vou lendo, eu fui lendo as, as coisas e eu só ia falar: ai, não! Ai, meu Deus! Ai, é. mas série! Quinta <laughs> B falando. o bilionário da quinta B. O é. bilionário que diz que fez tudo sozinho, só com a fortuna de da de, de, de e, diamante do pai, do pai né? né? Então aí a gente vai falar de Xandão. e Elon Muskley. Decidi <laughs> que o nome dele é Elon Muskley. Diz chama também, Elon Musley. Lembra Musley, que é nome de granola? Lembro. É. Elon Musley. Xandão versus Elon, vamos contar o que aconteceu, porque tem no meio disso tem um tal de Twitter Files, que é bem faio mesmo, sabe? Faia, deu faia, deu uma, uma reportagem faiada, que não é vazada, né? Quando é vazado é. pelo dono da empresa, gente não chama vazamento, viu? É. Chama outra coisa. E aí o, o, o Elon Musk ele Fazendo exatamente o mesmo discurso de todos os golpistas do 8 de janeiro, e o Xandão enfiando ele na investigação. E vamos falar um pouco sobre isso e o que acontece com isso, repercussões sobre o PL da fake news, que aí o Lira peidou na tanga. E é isso, basicamente é isso que temos. O que, que vocês é. querem? Ah, coloque uma lâmpada amarela que elas repelem tudo. É lâmpada amarela aqui, amor. Ah, a Nica falando, é. bota uma bacia com água bem debaixo da lâmpada. Elas se afogam buscando o reflexo da luz. Nica, deixa eu te falar uma coisa. Bem debaixo da lâmpada, eu tenho que colocar ela bem aqui assim, ó. Você acha que ficaria bom uma bacia de água bem aqui assim? Pode ser. E eu faço a live tipo... É. Me é, afogando. É. É isso, gente. Vai, vai com mosca mesmo. Vai a Camila tá incomodando a mim e não a vocês. É eu a que que Camila falando Kiko do Foguete. <laughs> Adoro esses apelidos. Porque o, o Elão. Eles chamam ele de Elão Âmbar. Sabe uma coisa assim? <laughs> de Musk Âmbar. Almíscar. Almíscar, exatamente. É. É. Fizeram, fizeram a hashtag Faz o Elon, né? É, faz o Elon. <laughs> faz o Elon. Gente, eu queria começar dizendo o seguinte para vocês. Quem defende bilionário? É roubado. É, assim, é muito roubado. você. vai defender bilionário de dentro do seu Corsa? Você vai, eu tô aqui de dentro do meu Ford K 2013. Tô estou falando aleatoriamente isso. Do meu Ford K 2013 defendendo o Elon Musk. Ai, porque é é o Elon que mais Muskley. tem, né? É o mais eu, tá? eu admiro o espírito empreendedor, como ele é um gênio inventor, né? Não e eu acho que é bom que eu acho que nessa live a gente pode falar um pouquinho sobre isso, sobre o problema além do problema da desigualdade que a gente tem, o problema estrutural que a gente tem quando tem um cara com o poder que esse cara tem, poder quando eu falo poder, é, leia ouça dinheiro dinheiro tá dinheiro é, é, e é um perigo de monopólio, né? É, não, dinheiro para comprar é. o Twitter, mudar de nome, que eu acho ridículo que toda toda a reportagem que a gente vai ler, o dono do X, antigo Twitter, ele não chama X, ele chama antigo Twitter, né? Então ele tá fazendo isso. Mas vamos mas lá. É, ah, mas é, não, enfim, a gente, você quer começar com ele ou não? Não, eu quero que você fale logo do Chiquinho Brasão, que eu acho o assunto chato para caralho. A gente já fala é, isso logo. É, basicamente, todo mundo sabe que o Chiquinho Brandão... Brasão? Brandão, não, Brazão, coitado Chiquinho, Chiquinho Brandão. Brandão o Chiquinho Brandão já morreu Chiquinho maravilhoso. Brasão, um dos, e, dos mandantes... Brasileiros. Né, um dos mandantes da, da morte do da Amarelo Franco, ele foi preso. Ele é deputado federal. Né, ele está preso preventivamente. Aí, o que, que aconteceu? Logo que ele foi preso, na outra semana... É, o teve dois deputados que pediram vistas eles iam votar aprovar porque precisa quando é um foro privilegiado precisa da aprovação da câmara a prisão né e o que que aconteceu é, pediram vista né do, do para adiar aí por uma duas semanas e hoje a comissão de constituição e justiça Aprovou um parecer, aprovou de forma bem apertada, foi 39 a 25, achou. Para mim tinha que ser por unanimidade, né? Mas enfim. Aprovou hoje o parecer que mantém a prisão do Chiquinho Brazão. Né? Uh, Mas isso vai para o plenário ainda? Isso ou vai hoje, hoje ainda, para o plenário. Hoje Acontece ainda? que existe uma chance enorme do plenário não, não aprovar esse parecer. Que mantém a prisão, ou seja, que a, a Câmara não aprovando essa prisão preventiva, ele tem que ser solto. Ou Por Seja causa do foro privilegiado. Ou seja, Agora, eles veja realmente só. vão passar e, essa e, e, é, essa Mas a estratégia. O cara está é acusado é... de assassinato e a gente vai soltar. Espera ah. é? um pouco que a Rita está trazendo uma notícia aqui. Ah, não. Aqui ó. Ufa. Câmara aprova a manutenção da prisão de Chiquinho Brasão Brazão por 277 votos. O mínimo ah, era 275. Ufa, pronto. Perfeito. Ah, é a estratég... ah graças a Deus. É, é. O, que, o que eles tinham planejado fazer, principalmente o PL, era se ausentar da votação ou se abster... Para não ter pra... é, Não é nem para não ter quórum. É, é para não pegar mal, né? Votou a favor da, votou contra a prisão do cara, ah, Para não, tal, passar exatamente eleição, não passar essa eleição, não passar esse vexame, uhum. né? Uhum. Mas graças a Deus, que bom, Regina estava está, nos atualizou e, uhum. e foi aprovado, graças a Deus, porque a ideia toda era que a, ah, o STF, o que os comentaristas estavam falando é que esses deputados estavam querendo Tipo, mandar um recado para o Xandão e né, para STF: vocês estão com hum. poder demais. Não podia ter decretado uma prisão preventiva porque não teve flagrante. Aí o Reinaldo Azevedo falou: mas quando o crime de obstrução de justiça é flagrante a qualquer momento, né? Claro porque quando, é, quando tá, pobres, seis que acontece, acontece há 46 anos, né? Exatamente. É, é. Então, se eles é. quisessem, o que a Sabia Bonfim falou isso: vocês querem mandar um recado para a STF, manda de outro jeito, não umas custas da morte da A Marielle, entendeu? Você sabe que, que como você pode mandar um recado para a STF? Fala com o Elon Musk, que ele está mandando vários recados. É. Fala para o Elon Musk lhe mandar. Você não é poderoso? Você não é fodão. Ó, a Camila tá falando aqui: esses deputados estão com medo do precedente se forem presos ou de delação premiada do Brasil. Você acha que o Brazão sabe alguma coisa para fazer a delação que não seja uma delação bem pé de chinelo de é. ali da milícia do? Porque é isso, gente. É, é, é. O, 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 o Brasão ele é um Bolsonaro que não virou presidente, é. entendeu? É um bo... é um cara que opera no baixão, clero, milícia, em, em pequenos poderes. Não sei se ele teria uma delação assim para falar. Delação ali do que, né? Acho que ali sobre o Rio, não sei se chegaria, enfim. Bom, é, é isso, isso, mas vai Vamos, ficar preso, né? Vai ficar preso, é. acabamos de saber disso, estamos felizes, pronto. É. Não, não Bom, conseguiram a manobra, né? De que eles estavam é. querendo. Olha aqui o Elísio escrevendo. Boa noite, meninas. Boa noite, amigos. Sempre ligado aqui no canal. Que bom, Elis. Então, eu leio notícias por isso, porque eu falo assim: eu vou ler bem direitinho e resumir para as pessoas que não têm paciência de acompanhar ou para pessoas que não acompanham o X antigo Twitter, que é o nome, X antigo Twitter, né? É... Olha só. Vamos lá. O que aconteceu, Xandão versus Elon Musk? A coisa. Acontece um pouco antes, na quarta-feira, um jornalista chamado Michael Schellenberger ele fez uma série de, de, de tweets é, afirmando que o Brasil está envolvido em um caso de ampla repressão da liberdade de expressão liderada pelo ministro do STF, Alexandre de Moraes. Por que, é que ele faz isso? Porque tem um negócio chamado Twitter Files, que nada mais é do que uma série de e-mails que o próprio Elon Musk lhe deu para jornalistas investigarem. Então, ele, isso aí tudo, todo mundo está falando, ah, é que é o grande segredo, que eu é não sei o que. Não, não é nada segredo, não é uma coisa vazada, não tem nada a ver com Assange, com o Snowden, com nada disso. É do o próprio dono comprou, pegou os e-mails e falou. Lê aqui esses e-mails de troca de funcionário, troca de, de mensagem de funcionário com a justiça de diversos países, dessas questões aí, que pede para tirar conta, que pede para não sei o quê. Lê aí. E aí, os jornalistas, pensa o tamanho do Paulo no cu que é esse tipo de jornalista, começa a ler e afirmou isso. É, com, com, com base nesses e-mails que ele leu, aí, ele, ele fez uma série de postagens. É, indicando esses e-mails esses todos são todos de antes do Elon Musk trocar o nome para X e comprar, então de 2022. Vocês lembram que estava acontecendo a desgraça que estava com, né? E, e aí, enfim, bate no Alexandre de Moraes, porque ele era o presidente do TSE e ele estava lá toda hora fazendo, dando aquelas coisas. Tem duas horas para tirar isso, tem não sei o que, né? O que que ele diz, esse, esse jornalista? Ele, ele acusa o Xandão de, e o Tribunal Superior Eleitoral de praticarem quatro ilegalidades: exigir que o antigo Twitter, <laughs> o nome virou antigo Twitter, acho muito engraçado, revelasse detalhes pessoais sobre usuários que subiram a hashtag que ele. Não gostou, atenção para aspas, de modo correto, porque a gente sabe que não, não era uma questão de gosto do Xandão. É, vocês lembram o quanto a gente passou ódio quando mandava tirar coisa que tirou dos, dos dois lados, né? Vocês lembram disso? Exigir acesso aos dados internos da rede social em violação à política da plataforma. Veja que isso aí já é uma acusação que coloca que a política da plataforma está acima das leis de um país. Olha, olha a distorção louca que tem aí. Censurar unilateralmente postagens de parlamentares brasileiros e tentar transformar as políticas de moderação de conteúdo da rede social em uma arma contra apoiadores do ex-presidente Jair Bolsonaro. Aí, Tati, eu vou ler uma frase desse jornalista aqui, de uma entrevista dele para o Poder 360, e aí eu quero que você comente o que você acha dessa frase, tá? Tá. Vou ler a citação inteira. Precisamos deixar as pessoas expressarem que a eleição não foi justa. Não concordo com Trump, mas acho importante que as pessoas tenham liberdade de expressar a sua opinião de que as eleições foram roubadas. Como vamos saber se houver uma eleição correta ou não? Se houve uma eleição correta ou não? A liberdade de expressão tem limites, mas as pessoas precisam ter o direito de mentir, afirmou o jornalista. Para Schellenberger, a confiança da população nas eleições só será possível quando os brasileiros se sentirem livres para questionar o processo eleitoral. Porque não se sentem livres, porque imagina se as pessoas tivessem se sentindo livres para questionar o processo eleitoral, que agora elas não estão se sentindo, viu? Elas nunca se sentiram, elas falavam isso por baixo dos panos. Nunca se sentiram, tá? O jornalista defende que a dúvida é o pré-requisito para que o debate seja realizado e para que as dúvidas sejam sanadas. Tudo bem, até aí, ok. A verdade é que todo mundo mente. Os políticos dizem: fui eu quem ganhei, fui roubado. E é importante deixá-los dizer isso. Nessa situação, a sociedade pode pedir a evidência. Se não tem, está comprovado que o político está mentindo. O debate deve existir, não ser censurado, declarou. Comente, Tati. Opinião de cu é rola, esse é esse lance, entendeu? É, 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 essa é uma é um pensamento, até o aquele Greenwald é, ele, ele defende isso. Você sabe o que, que eu acho desse pensamento? Eu acho esse pensamento naífe. É? Não, acho ele... que é de uma inocência que parece que a gente está no mundo que está acontecendo um debate de 15 pessoas. Numa salinha ali, em algum é, lugar. Vamos não, brincar de detetive. De Quem está é, blefando? Né? Uma é, coisa assim. Ah, eu é. posso mentir, você vai descobrir, estou pedindo truco, mas é mentira. Tô... Entendeu? Ele parece que não está entendendo o tamanho do pepino que a gente está enfiado com tanto de mentira que tem nessas redes. E grande... é, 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 de, pra, é uma inocência para não dizer mal-carotismo. Porque não é. é possível que o jornalista que está analisando coisa do. X do antigo Twitter tem, tem é esse tipo de inocência, sabe? É, o, é, Eu acho que existe toda uma uma diferença mesmo de uma de uma linha jurídica, né, constitucional dos Estados Unidos e do, do, do Brasil e não só do Brasil, sabe? É da Alemanha, da França, de milhares de lugares, da Finlândia, da Suécia. É, os Estados Unidos têm um artigo que fala claramente assim que a liberdade de expressão é irrestrita. Então sim, você pode, você pode ter um partido nazista nos Estados Unidos. Você tem a acuclopes legalizada. Teve, inclusive passeata da supremacia branca. Exatamente. Lá pagando aquele mico. Ai, Eles têm discurso ideia? de ódio é, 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 é aberto. Você pode depois entrar na justiça, processar, se arruinar a carreira. Do sujeito que foi uh, racista, você faz um milhão de coisas. Existe toda uma cultura que preserva essa liberdade de expressão irrestrita. Acontece que, como tudo que os, os, os estadunidenses fazem, eles querem que esse seja o parâmetro para todo mundo. A Constituição brasileira tem uma, uma, uma leve, que não é uma contradição, mas tem duas leis, né, dois artigos que eles, eles se. Se confrontam de alguma maneira. Um é o que garante a liberdade de expressão, né? é, é, é que proíbe a censura de opiniões políticas, religiosas, Paraná, Paraná, para né? Então, tem ali a garantia da liberdade de expressão. Eu queria lembrar que em 1988, quando essa Constituição uh, cidadã foi promulgada, é, não tinha rede social. Ainda. Não, não tinha mesmo. Então, e eu acho que tem que ter outro tipo tinha uma coisa, E essa isso, situação, isso, saindo isso, de uma ditadura. Então, a, quando se falava em liberdade de expressão. Estava-se garantindo a liberdade dos 80? artistas, da, dos jornalistas, que tinham sido submetidos a uma censura bastante tosca e ruim e, e péssima. A gente falou disso, Carol falou melhor disso até na, na outra semana. Né? Uh, então assim, você garantir a liberdade de expressão de um artista, de um jornalista, né? Quando você tem lá, tem a matéria assinada, tem não sei o quê, é diferente. Né? É, tem uma outra pegada e era outro tempo, né? As questões sociais, políticas, as demandas eram de outra ordem. Os meios de comunicação eram outros. Em 88 nem rolava internet em larga escala do jeito que rola agora. A, a segunda coisa é um artigo, é, são, são artigos, é, tanto do Código Penal quanto da Constituição, que garantem que as pessoas têm direito à dignidade, que as pessoas têm uh, direito ao exercício da sua religião, é, são as leis que criminalizam racismo, homofobia, etc., etc., e que é assim, crimes de ódio, de maneira geral, quer dizer. Então você tem. Um artigo que garante a liberdade de expressão, mas você tem artigos que garantem o direito à existência de, uh, de, de diversos grupos, e mais do que isso, existem crimes. Por exemplo, crime atentado ao Estado de direito. de direito é um crime, né? Tentativa de golpe de Estado é um crime. Né? Então, é. Quando esses dois artigos se confrontam, sabe? Assim, o que, que vale mais para o Brasil, vale mais o nosso código de o que é crime e o que não é crime, mais do que a liberdade de expressão, que não é irrestrita no Brasil. O Brasil não tem as mesmas leis dos Estados Unidos. Então, esse jornalista americano tem que calar a boca. E, e assim, se você quer, faça um movimento para uma PEC. Uma mudança no artigo da Constituição para que a liberdade de expressão seja restrita. As pessoas têm o direito de fazer o que elas quiserem pelo caminho legal. Agora, você fingir que as leis do Brasil são iguais às dos Estados Unidos e que, portanto, você é, é, não garantir a liberdade de expressão absoluta é uma ditadura porra, cara, tem uma distorção aí da própria leitura jurídica do caso. Não, casos. e eu acho Também que tem outra como, coisa, Tati. Né? Você, você falou que, que essas leis são contraditórias, mas assim, o fato de existir crime tipificado é. É, não impede das pessoas fazerem os crimes, aqui que depois elas paguem o pelo que elas crimes. fizeram. Exatamente. Entendeu? Então não é que não tem liberdade de expressão. Você pode mentir. Você pode virar e falar que nem a, a Fátima de Tubarão vinha aqui no STF cagar na mesa do Xandão. Ela pode falar isso, ela pode fazer isso e depois ela vai meter uma tornozelerie né? ah. ou vai meter uma prisãozinha. por né? ninguém está pedindo. Faz aí, amigo. é ditadura. Oh. A questão aqui é depois tu vai ser enquadrado porque isso é crime no Brasil e isso é crime nos deveria ser crime nos Estados Unidos também. E eu quero dizer uma coisa para vocês. A gente é, esse debate sobre liberdade de expressão é sempre uma coisa o canal tem oito anos, tá? Se você caiu aqui de paraquedas, faz oito anos, e eu e a Tati, a gente. Toda vez que a gente tem que falar liberdade de expressão, não sei se você se sente assim, Tati. Eu me sinto, é, sabe? É, a palavra de hoje é repetitiva. Eu hum. me sinto repetitiva, porque a gente está falando isso há muito tempo. E é, existe um, uma. É, a, a direita, há algum tempo, ela se apropria de termos e de conceitos que são muito caros ao campo progressista. E eles distorcem de jeito. Eu não vou falar quais outros, mas tem vários outros, tá? Mas posso citar um mais simples. Por exemplo, narrativa. Narrativa, agora, eu que trabalho com narrativa, afinal eu sou escritora, já não quero falar narrativa, porque eu já tenho ódio dessa palavra. Porque eles pegaram narrativa e transformaram que a narrativa, que era uma coisa da análise do discurso, ou de quando você ia fazer uma de fato uma ficção narrativa, eles transformaram essa palavra em mentira. Liberdade e o conceito de liberdade de expressão é outra dessas palavras que é muito caro para qualquer. Indevidamente apropriadas, completamente. Indevidamente apropriadas e distorcidas. Então, tem uma virada ali que o Bolsonaro, lá em 2018, se elegeu com Deus, Pátria e Família, e agora é Deus, Pátria, Família e Liberdade. Num dos podcasts que eu ouvi hoje, talvez tenha sido Café da Manhã. É, a pessoa fala, liberdade é um negócio muito bom para a extrema direita colocar, porque Deus não, não é todo mundo que se vincula a discurso religioso, pátria é muito específico, né? Que a gente está falando, da, cada um está falando da sua pátria, família também não é todo mundo que se vincula. Liberdade é uma coisa que ele vai conseguir juntar a toda a extrema direita mundial. E não Bolsonaro está juntando, ele está se vinculando a esse discurso. Esse grupo. A esse grupo, que é esse grupo que o, que o Elon Musk, Muskly, porque ele diz que ele é um absolutista da liberdade de expressão. Agora, eles se apropriaram e distorceram de um jeito que você pode ter certeza que qualquer pessoa que você vê agora defendendo liberdade de expressão irrestrita, você leia eu quero poder ser racista o quanto eu quiser, eu quero poder fazer o discurso de ódio que eu quiser, eu quero poder falar a merda que eu quiser, mentir, questionar coisas sem prova, sem consequência, porque eu sou um floco de neve dourado, que nasceu no campo sem ser semeado, <laughs> misturei todas as letras, e eu quero poder falar, é a minha opinião, eu quero falar o quê? Quero falar que a eleição foi roubada, Aí prova o contrário. Não, a gente aprovou. Ah, mas eu acho que foi. Não, mas a gente aprovou. Já aprovou, já, já fez auditoria. É. Já. O, o exército problema... já foi fucking lá e viu que foi. Não foi o roubado. O problema é que ah, não coisa, é. Eu acho que foi. O problema é que não é esse zezinho da esquina que está falando. É. Ah, acho que a eleição foi roubada. O problema é você ter um monte de influencer, um monte de youtuber, uhum. um monte de entre aspas, muito entre aspas, jornalistas que ao, ao propagarem essa mentira, provocaram uma consequência real, que foi o 8 de janeiro. Foi aquela é. depredação e foi aquela tentativa mesmo bárbara de, de, de golpe de Estado, junto com outros elementos. Né? Não vamos tirar o papel dos financiadores, etc. Mas a liberdade de expressão que eles estão defendendo. Ela não foi uma coisa tipo, ah, é só o meu direito à opinião. Assim, foi. A, a, a gente tem crimes que foram cometidos, como a Suzy Castellani está falando aqui, é, são crimes cometidos pela palavra, que não é só injúria, calúnia, difamação, etc., mas é a incitação ao crime. Né? Então, é, quando a, o, o Moraes ele solicita a suspensão de contas, etc., as outras plataformas tiraram rapidinho. Sabe? É. é o Elon Musk que está. Inclusive, ele é uma grande preocupação dos acionistas dele, né? Vocês, assim, é. tem os acionistas da, da Tesla, os acionistas do próprio X, etc. Primeiro, porque o cara, ele é um drogadito total. Ele é cheio das. das... Não, e ele já sumiu e falou: não, não tem problema, não. vocês não se perdem. tem preocupem problema, com isso. eu conduzo desse jeito. O cara é um doido nesse sentido. Ele é uma das figuras, suas grandes articuladoras da extrema direita, né? E ele diz o que não, poderoso. que ele é mais de centro. E aí ele, ele é fala sempre. no tweet, no tweet dele, ele vai falar, num, no começa o Awe, depois daqui a pouco se continua, né? Ele fala uma coisa tipo assim, não, porque os meus princípios estão acima do meu lucro, né? É... Só que acontece o que ele não diz é que o princípio dele é o lucro. É, os meus você... princípios estão acima do meu lucro é como dizer os meus é. princípios estão acima dos meus princípios. O meu lucro é. está acima do meu lucro porque é a mesma coisa. Não é. achem que. Porque, inclusive, porque é. o Twitter caiu de rendimento depois que o Elon Musk comprou? É. E isso tudo que acontece faz todo, faz todo mundo discutir o Twitter. Entendeu? A gente está aqui discutindo é. o Twitter, que não chama mais Twitter, chama Twitter. Entendeu? É. Devia chamar Muskly. Vamos lá na é. rede do Muskly. É. Bom, Ele... deixa eu falar uma coisa, só uma coisa. É, só para concluir isso. E é muito engraçado porque o Musk, ele tá, ele tem essa de, ah, é liberdade, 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 é um super liberal, né? Faz todo. só que ele está querendo o banimento daquela companhia de <laughs> aquela chinesa, eu não sei como fala, é, é BYD, né? que já superou a Tesla na produção de carros elétricos. Ele achava que ele tinha monopólio de carros elétricos e essas gigantes chinesa que está chegando no Brasil, inclusive, fazendo carros a um custo muito mais acessível e muito mais eficiente energeticamente tal do que os carros da Tesla. Ele está querendo regulação do mercado norte-americano para impedir a entrada dessa, dessa fábrica no, no país. Mas Vai. é toda essa gente que defende a liberdade Cadê de expressão, o Cadê Elon o essa gente que defende é, a liberdade de expressão, o Elon Musk, o Brasil paralelos. Aliás, quem não viu ainda, veja o documentário do Normose, é, Brasil excelente. Parasita. Veja que está um primor. É, vejam, excelente. a gente, a gente, o máximo que eu vou fazer sobre esse movimento é falar, vejam que é muito bom, porque tem gente muito melhor que eu para fazer, que tem muito mais saco de ficar vendo Brasil Paralelo que eu não, é. não tenho saco. Esse gente, essa gente, é a favor da liberdade de expressão restrita deles. É. Porque o Elon Musk entrou lá, despediu um monte de gente que falou contra ele, faz crítica para ele, ele despede, ele processa quem fala mal dele. Ele está fazendo um monte paralelo, de gente que, que critica ele, ele, ele um perdendo de seguidores. É é, ele, é, é. A liberdade... De, então, é, no mercado não precisa ser regulado só, só regula quando bate no meu cu a liberdade de expressão é restrita mas se fala mal de mim eu vou processar então, é, sabe é, é, é bem só assim lembrando, só lembrando que essa direita, por exemplo não está minimamente se manifestando é, no caso, por exemplo, da reportagem da agência pública que está proibida pela justiça e teve um parecer agora do Supremo Tribunal Ainda tem, tem uma, um recurso cabível. É, que que <laughs> não quer. Não, uma reportagem falando das agressões e da violência hum, doméstica hum. cometida pelo Arthur Lira contra a mulher dele. Tem uma puta de uma reportagem foi tirada do ar. Isso sim é censura, porque é uma reportagem com apuração dos fatos, etc. 6 a 0 pela, pela manutenção da censura. A reportagem da, da agência pública. Cadê a direita falando sobre isso? Cadê a defesa da liberdade de expressão nesse sentido? Né? O jogo, me parece, Ana, é... o, o Leandro Demori escreveu sobre isso hoje. Ele falou assim: que, primeiro, toda essa treta. Ah, não, conta a treta primeiro, daí a gente comenta, vai. Mas... É, eu ia te falar. É melhor, Bom, na... aconteceu isso, foi na quarta. Que esse, esse maravilhoso jornalista postou o Twitter, Twitter Files, que ele acha que ele é o ele é ele é o Green Granwald da, da direita, não sei se Green Granwald da direita não é o próprio Green Granwald mesmo, né? Mas fica aí o questionamento. É, eu não sei falar o nome dele. Lembrem-se que eu sou a pessoa que ficou falando Gregório do Vivier, do du, Como é que eu falava? Eu nem sei mais como é também, enfim. Aí o que aconteceu? É, na sexta-feira, foi isso? Não, foi no sábado. O, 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 a criança do Elon Musk, que isso é coisa de criança, quinta série, ele foi lá numa postagem do Xandão, Chandão. uma postagem antiga, de 10 de janeiro, que o Xandão está parabenizando o Lewandowski pela nomeação como ministro da Justiça. É, ele, o, o Musk ele escreveu, retuitou, escreveu, escreveu na postagem. Não sei direito, que esse, como vocês sabem, não tem essa rede. Por que você está exigindo tanta censura no Brasil? Ele escreveu isso. Aí, horas depois, o Musk ele fez um novo comentário na rede insinuando que fecharia o escritório da X no Brasil. E postou uma foto do Moraes e disse que ele era o Dark Vader do Brasil. Gente, desculpa, eu só consigo rir. Porque eu acho que é muito. Você sabe o que, que ele fez? Ele xingou muito no Twitter. Só que o problema é que ele é o dono do Twitter. Gente, sabe o que faltou para esse cara? Faltou, faltou um pouco de. de... Ser, ele ser reprovado, tomar umas palmadas na bunda, o pai dele fala, larga de ser vagabundo, sabe? Uma coisa do tipo. Faltou, é, tá. faltou alguma coisa. Atenção, tá te defendendo, bater em crianças. Não. É, não não, faltou falar. ele receber uns não. Faltou ele receber uns não. Faltou, Imagina. ele é um exemplo, ele é mimado. Você sabe o que, que me irrita, Elon Musk? Que eu olho para a cara dele, eu vejo dezenas dos meus alunos. Com a diferença é que eles não são bilionários, mas é a mesma. Postura de moleque de 15 anos, idiota. Só que com a diferença que ele tem um poder brutal. É. Entendeu? É esse o lance. É. Ele não tem só é. o poder de encher o meu saco durante uma aula, ele tem é. o poder de arruinar um monte de, de coisa. De encher do o saco do Alexandre de Moraes durante o fim de semana. É. É. Entendeu? E de encher o saco de uma nação inteira, porque tá aqui duas gordinhas comentando isso. É. Querendo lembra... Queria lembrar a todos que todas essas notícias eu estou dando <laughs> baseada. Cadê, Tati? Eu quero pôr aqui. Cadê? Cadê? Aqui, eu ó. Falo. Com que autoridade você fala isso aí? Eu falo com a minha autoridade de gordinho. E eu de especialista em E <laughs> Que isso. autoridade você tem para falar isso? Aí? Eu tenho autoridade de gordinho. É. Eu queria mudar o meu de especialista em ornitorrinhos para gordinha também. Ai, meu Deus! Então, que isso. Ai, bom, vamos lá. Aí, o eu que adoro aconteceu? a Tina, Onassis, que coloca umas é. coisas muito. Ela sabe as fofocas do mundo norte-americano. É. Aqui, ó. Olha lá. Pai dele casou-se com enteado um adolescente que criava desde os dois anos de idade. Olha, o Olha, de Allen 2. Ele gosta muito do Diálin também. Ele segue o de Allen, né? Um do nome dos filhos do Muskley é o nome de avião de guerra. É, ele tem um nome, um filho com um nome bem cagado. Aqueles que vai ter que mudar o nome no registro. É. Bom, vamos lá. Aí ele continuou é, no sábado também o Muskley disse que estava suspendendo todas as restrições, acrescentando que o fechamento do escritório da plataforma no país era uma possibilidade. Isso, isso, isso que ele falou. Tudo que você mandou eu tirar do ar, eu vou colocar de volta no ar. Você que se foda. Cabeça Deixa eu de falar ovo. uma coisa. Mas faltou falar comprou... cabeça de ovo, que é que ele chamou um o Xandão, né? Só falar uma coisa. É. É, o X não tem mais escritórios no Brasil, tá? Ele fala isso, mas é. quando ele comprou o X, ele desativou os escritórios, entregou, teve até foto, sabe, dos funcionários tudo carregando as coisas. Não tem mais escritório do X no Brasil, entendeu? Ou seja, cara, ele, ele além de tudo, é. É, é potoqueiro sabe? eu lembro que fala <laughs> potocas potoqueiro. como diria a Emília do Sítio do Pica-Pau Amarelo Isso ah, aí, e aí levou-se né? a breca aí ele é. levou o X da breca é. ai meu Deus do céu bom é, e aí, o que mais aconteceu no domingo, imagina o Xandão, puto da vida estava lá de samba canção, só dando a lustradinha lá na careca, no domingão dele, feliz. Tem que olhar e falar o que, que esse bilionário arrombado tá falando. O Xandão. É... Ah, no domingo, o, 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 o Musk ainda publicou um tutorial de como usar o VPN para acessar caso o X seja proibido no Brasil. né Na noite de do domingo. O Xandão, Xandão, determinou a abertura de um inquérito contra Elon Musk. Segundo a decisão, a plataforma, se a plataforma não respeitar as medidas judiciais, haverá aplicação de uma multa diária de 100 mil reais por perfil desbloqueado. O Xandão é assim: ele vai lá e mete. Ele gosta dos 100 mil. Qualquer coisa para ele é 100 mil, sabe? Não sei o que é 100 mil reais. Ainda na decisão, Moraes pede a inclusão de Elon Musk como investigado em um inquérito já existente, o das milícias digitais. Alguém aqui no alto comentou uma coisa, é. né? Porque ele é dono de uma rede de satélites enorme que chama Starlink, que provê internet. Aliás, é a internet. Dos garimpeiros na Amazônia, é tudo da Elon uhum. Musk, né? Uhum. E, e alguém aqui no começo da live falou: é o perigo. Aqui, ó, DJ André Marques. Uh. A foto é a melhor. Da melhor cena da internet brasileira. Ai, meu Deus. Ah. Ele fala: Eu tenho medo do que o Musk pode fazer se ele se enfurecer. Esse cara é o mais rico do mundo. Se ele quiser, contratar os melhores hackers para derrubar a internet do Brasil e coloca a economia economia. Du Duvido. Eu acho que é por causa Duvido que eles dele. lucram. Se, se ele derrubar a internet no Brasil, a internet é. Os em acionistas geral... dele, sabe o que ele faz? Não, não, só. Ele dele. compra a briga com o Zuckerberg. Ele compra briga com o com, Google. Com Bezos, hum. com Bezos. Ele compra briga com o Google. Ele não tem esse pau todo, gente. Ele não tem. Porque quem tem a, pix, a, a, a pica levada para as galáxias é o Bezos. Não é que ele foi é. no pinto, no é pinto espacial é. dele. Não, Ele não tem, não vai fazer isso, gente. Ele não ele vai, vai fazer isso fazer porque isso. ele depende do dinheiro dos anunciantes dele. É, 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 é capaz de ele ser empichado, não tem como fazer isso, impedido pela, pelos próprios acionistas as empresas dele, sabe? De estar tá comprando é. esse tipo de briga. É Deixa uma eu falar, dele, sabe quem fez... mais depende de dinheiro alheio? Bilhão. Nós! Nós também dependemos da sua contribuição é isso? para ele, é maravilhoso boa. canal. Porque eu esqueci de falar isso, mas eu lembrei porque a Dalva fez aqui ó, um super superchat dizendo adoro comentário de vocês obrigada a gente eu faço com muito prazer comentar falar mal de bilionário eu adoro pode me chamar. Aí ah, hoje a gente vai sentar aqui e falar mal de bilionário vou chamar na rocha eu vou adoro falar mal de bilionário bom quem quiser contribuir com a gente pode fazer um super chat um super sticker ou você pode mandar um piclis para ana rocha x um picles de qualquer valor. Temos picles recebidos, olha a luz, parece que eu vou contar uma história de terror. Elon Musk está chegando na sua uhum. casa. Temos picles recebidos aqui de Marina McRae, da Zenilda Mores, e da Mira Roxo. Se você quiser mandar um picles ajudar a gente, você ajuda a gente mesmo, gente. Porque a gente vive disso, a gente passa a tarde lendo essas notícias arrombadas para caralho, vim aqui contar para vocês então ajuda nós tá e aqui a gente tem muita muito muita autoridade para falar das coisas autoridade de gordinha. é muito bom olha só isso aqui ó o João é. Gi falando aí ah, os ditadores socialistas vão fechar o escritório do X realidade quem fechou foi o bilionário capitalista exatamente. então mas vocês não acham que que o, o Elon musk li... Ele faz a exata mesma é, estratégia do MBL. Aliás, é que é tudo a mesma estratégia, né? não é a estratégia do MBL, é essa estratégia dessa extrema-direita. Porque o que, que o MBL faz? Ele fazia já há muito tempo lá desde 2013. Ele pega, vai lá na manifestação, que tem um monte de gente de esquerda, e fica lá tipo. Nhanhá, nhanhá, não é você...", fica provocando, fica provocando. Aí a pessoa se irrita mete uma moqueta na cara mete uma moqueta, dá um pescotapa na criatura, entendeu? bate com régua, aí eles ficam ai, ah, apanhei de esquerdistas porque eles são violentos, não sei o que o Elon Musk ele tá fazendo a mesma coisa, ficou provocando foi lá no perfil do Xandão que eu, se eu não me engano a última postagem era realmente 10 de janeiro entendeu? foi lá no perfil dele e falou por que você é de um ditador do Brasil? pôs Lula na coleira, que ele fez isso também Fez, chamou Lula de assim? cadelinha do, do. É, é. Do Por, fez tudo isso, olha as moscas. Fez tudo isso, não sei o quê. Aí o Moraes investiga, fala ah, lá como é uma ditadura, não deixa liberdade de expressão, porque o Elon Musk ele não pode nem fazer umas perguntas. Ah, entendeu? É, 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 eu acho muito. muito é, agora, pensar. tem uma coisa que, que, eu, que eu acho bem plausível, né? Que é. Esse burburinho todo em torno disso, a gente sabe muito bem que ele não vai fechar o escritório do X. A gente sabe que ele arregou mesmo. que ele não vai descumprir a ordem judicial porque ele não é besta, né? Ele sabe muito bem que tem que obedecer a legislação do país, os advogados dele aqui não vão deixar ele fazer isso, porque já tomaram lá atrás um esculacho do Flávio Dino. é uh, a gente sabe disso. Ele não vai fazer nada. Ele é potoqueiro, sabe? Ele é um, um bravateiro, é isso, ele é isso, são bravatos. Vai, Tati, tá, tipo, falou... precisa mais um para você gabaritar nos adjetivos de véia. Potoqueiro, é. bravateiro, Bravateiro, protoqueiro. Uh, fanfarrão. Ele é um fanfarrão. fanfarrão. É isso. Uh. É. Ele é um peralta, né? Só um peralta. Você ah. está fazendo peraltices né? é. por... A gente sabe que ele não vai fazer isso, então por que ele está fazendo? Porque esta é a estratégia de incitação e de união da extrema-direita em torno de um tema. Ele mobilizou completamente, juntou a extrema-direita, que estava levemente balançada com todas as acusações contra Bolsonaro, inclusive Gilmar Mendes deu a entender que receberá em breve a denúncia oficial da PGR. Contra o Bolsonaro, aí ele dá essa mega inflamada num ano de eleição do Trump, inclusive o, na última pesquisa, Biden ultrapassou Trump novamente. É, então, assim, é, é, é uma articulação internacional da direita. Ele inflamou a base bolsonarista, juntou todo mundo a ponto de na Câmara dos Deputados, esta vergonha de Câmara, a pior de todos os tempos que a gente já teve se é que isso é possível, mas eu acho que é pior. É, eles fizeram uma moção de apoio, de louvor ao Elon Musk, porque Ai, ele está vergonha. defendendo a democracia brasileira. Ai, que Olha que que, que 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 balela, sabe? Que bobagem, que, que enfim, né? Uh, mas está inflamada. Juntou toda a galera de novo, que estava dividida no monte de aspectos, e todas essas ameaças, né, que ele que ele faz, obviamente ele não as cumprirá, mas servem ao propósito clássico de manter a pessoa, o pessoal pilhado no ódio, né, surfando nesse, nesse ódio e é isso que eu ia falar. O Leandro Demore ele acredita que essa que é uma, que é uma tentativa de de fazer um acordão pela anistia do 8 de janeiro, sabe? Vamos dar um cala-boca, ele falou que, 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 que inclusive pessoas do nosso campo podem ajudar a costurar isso, né? Anistia para tipo dar uma, sem tentar uma agitada, aí você vai fazer um grande acordão, eu não sei o quê. Eu, eu gostaria muito que isso não fosse verdade mas é algo que serve a isso, né? Você desacreditando Alexandre de Moraes para conseguir, enfim, ele foi muito duro, etc. Vamos fazer um processo de anistia. É isso. Então, mas Talvez. é isso que eu estava falando do, do problema não do problema não só ético da gente ter bilionários, mas do problema do, do problema estrutural que isso causa. Porque o Elon Musk é assim, a gente já Deu, deu provas o suficiente para mostrar que ele tem é, a idade, a, a, a idade mental de uma criança de 12 anos. Nunca é. ouviu um não, a criança de 12 anos com, com dinheiro. Nunca ouviu um não, não, não sabe o que fazer. Entendeu? É o melhor, ele acha que ele sabe o que fazer, drogado, não sabe, quer processar, quer falar, ele mesmo falou, pega as declarações dele falando que toma lá o, o negócio lá do. Mim, na, na, não sei. É que toma Tô merda é, dro, dro, drogadão cheio da grana com poder para encher o saco nesse nível das democracias Entendeu? do mundo das né? democracias do mundo porque você vai ver com quem que ele não briga eu tenho a listinha aqui ó com quem que ele não briga Turquia na Turquia sabe o que ele fez ele durante a campanha presidencial de 2023 removeu perfis e publicações críticos ao Erdogan Aí, liberdade de expressão do Muskley. Na Índia, também aceitou o pedido do governo de Narendra Modi de censurar os crimes. Todos da, da direita. Índia. Todos de direita. Todos da direita, tá? Também não fala nada mal do Putin, tá? Na Arábia Saudita, a plataforma chegou o X, foi é, proibido na Rússia, tá? Na, na Arábia Saudita. A plataforma X funciona sobre fortes restrições à liberdade de expressão, onde as pessoas são, por vezes, condenadas à morte por criticar violações de direitos humanos. Isso ocorre sem críticas do musk porque ele tem negócios com o governo saudita. O príncipe. Não vou ele que manda ele. esquartejar jornalista. É. É o segundo maior acionista da plataforma. Depois do Muskly, tá? acionista do Twitter, antigo Twitter, X. Seu, tá? O seu som está esquisito. Fala de novo. É porque eu gritei. Ah, tá. Ele é, estourou porque eu gritei. Uh, esse esse é, príncipe aí, ele é o segundo maior acionista do Twitter. Parabéns, tá? né? Então, parabéns para vocês. Alguém acreditar que este verme, este verme maldito está... Defendendo a liberdade de expressão e não defendendo o Bolsonaro, assim como defende o Moody, o Erdogan, deve defender o Orbán, o Trump, ele é lambe e os outros lambem o saco dele, de, de, de direitista fascista. Todos eles, né? todos eles estão aí mancomunados, olha, hoje eu eu estou velha mesmo, tá. estão todos mancomunados. É, para essa articulação internacional da outra direita, sabe? Não, assim, e, os, e o duro é que os idiotinha de 15 anos que gostam de MBL Partido Novo, eles acreditam no papo da liberdade de expressão. Eles não entendem que o jogo é poder político, é poder sobre a democracia e é dinheiro, que não tem nada a ver que com o princípio é, então, Sabe o que eu acho pior? É que eu acho que se o Muskly. Li defendesse isso porque ele é tipo um Paulo Cogos, que você vê que o menino lá é pancada e acredita mesmo naquelas merda que ele tá falando, porque ele é. paga uns mico que não é possível não acreditar é. entendeu? Se veste de cavaleiro medieval, não sei o que, se ele ainda acreditasse é. nessas merda eu ia falar ah, o Musk, ele acredita nas coisas, beleza mas não acredita, gente. Não. Ele está fazendo isso por dinheiro. Ele está cagando ele... para a liberdade de expressão. Está cagando para a liberdade de expressão. Ele quer ver a alegria do, do... Ele quer ver o circo pegar fogo, porque ele é o e dono pra... do circo ele pode reconstruir, entendeu? E posso falar uma coisa? E tem um outro... Eu não sei, porque eu não Sim. gosto desse menino que falou isso, mas considerando o que ele falou, o que o falou, na época do golpe na Bolívia, lembra o que ele falou? Né? Que a, Bolívia, a Bolívia é riquíssima em reservas de lítio, e ele falou aquilo: a gente dá o golpe quando e onde a gente quiser. Lembra que ele fez um tweet desse tipo? Sim. É, uh, o Jones Manuel parece que fez uma live falando disso, né? Que o, jo, o Brasil também tem reservas de lítio e que essa treta toda poderia ter a ver com isso. Bem como, tá, e agora eu já adianto muito rapidamente. Uh, durante o governo Bolsonaro, foi firmado mais ou menos um convênio com a Starlink para fornecimento de internet para as escolas. Brasileiras. Quando o Mask ele veio aqui, né? Logo antes isso. da eleição que ele veio aqui, é. né? Foi isso, foi isso eles, aí, né, E aquele... aí é, eles fizeram uma espécie de uma. Da exigência, foi, o lance foi assim: uh, teve uma exigência de qual quantidade de megabytes. Que deveria ser a transmissão e não sei o quê, porque tem nas cidades, tem fibra ótica, mas nas zonas rurais, em vários lugares do país, é só por satélite mesmo, que é uma internet mais lenta. O tipo de conexão que eles estavam, que eles pediram no. Né, no edital, é de, não é tipo no edital de concorrência, não sei como chama, quando eles abriram a concorrência, a única empresa de satélite que poderia cumprir aqueles requisitos de fornecer via satélite. Uma internet de 50 uh, megabytes por segundo é, é, é seria Starlink. Então era mais ou menos uma concorrência fechada, assim, né? Só a Starlink poderia ganhar porque só ela tem uma rede de satélites mais próxima da Terra. É, é tipo fazer uma concorrência assim. É só pode dar para a companhia que, cujo dono o nome termina com Musk. É, exatamente. É tipo isso. Basicamente isso. isso. Aí, o que aconteceu foi que o Estadão denunciou isso no ano passado ainda, e agora, no dia 9, se não me engano, o... deixa eu ver aqui, espera aí, ele redefiniu os parâmetros de velocidade de internet necessárias depois o Ministério da Educação baixar uma regra que limitava a concorrência entre as empresas e favorecer a entrada da Starlink e de Elon Musk no setor. Né? A ideia de conectar, isso é o Estadão, tá? A ideia de conectar escolas à internet é uma das principais bandeiras do governo do Lula na área educacional e deve custar 8 bilhões até 2026. E aí, o Estadão, em outubro, tinha falado que os critérios do MEC estavam acima de referenciais técnicos do Brasil e do exterior. E que restringiam o mercado da internet só a empresa do Musk, e não eram nem atendidos pelo programa de conectividade da Telebras, né? Aí, depois que a reportagem foi publicada, o Camilo Santana suspendeu a regra e determinou uma reavaliação, e agora eles mudaram o parâmetro. Né? A mínima agora, antes a velocidade mínima ia ser de 50 megabits por segundo, a mínima agora vai ser. De 20 megabits que é para atividades na escola, mais, mais do o que suficiente. suficiente. É. Ninguém vai baixar um é. filme na escola, entendeu? É. Né? Não é para ficar jogando Assassin's Creed na escola, né? Enfim. Bom, acho que é isso. Acho que a última coisa que eu queria comentar é que, obviamente, com tudo isso que aconteceu, reacendeu a. a, a... O debate sobre a pele da fake news. Orlando Silva foi lá, ficou insistindo: gente, tem que votar isso, tem que votar isso. O Lira ficou lá peidando na tanga, como ele sempre faz, e agora o Lira decidiu que não, que ele vai abrir outra comissão, ele vai abrir outra comissão para discutir, porque essa comissão aí estava muito polarizada. E essa, essa pele aí já. Esse PL, né? A Tati é. que Rita falou essa pele. Esse PL. Estava muito polarizado já, porque está muito PT versus Bolsonaro, porque está muito, não sei o que, aonde não está, Lira? Aonde não está? É só na sua casa que está onde te der mais dinheiro, tu vai, meu filho. E eu queria, resto, falar, as pessoas tá tudo assim. queria falar uma outra coisa. assim. Posso falar uma última coisa também que eu lembrei Pode. agora? É assim. Pode. <laughs> é muito engraçado que esses filhos da puta da direita. Ficam falando assim, ah, a esquerda defende bandido, a esquerda defende bandido. Mas sabe que um dos pedidos que aparecem lá naquelas mensagens, né circulou também uma troca de e-mails, de, de processo na justiça, que os advogados estavam não sei o quê, por causa do, do, né, da justiça brasileira pedindo dados dos usuários e tal, era de membros do PCC. né Então, quando essa direita fala, não, porque vou defender o Twitter, o Twitter está protegendo o bandido. Twitter está protegendo bandido, não só golpista, bandido mesmo. Entendeu? Aí, aí a gente da, da esquerda que defende bandido só porque a gente quer uma polícia decente, um, um programa de segurança pública que não seja assassino e etc. Mas são eles que defendem bandido, na verdade. Eles defendem, enfim, a gente sabe. Só, só para lembrar isso, tá? É. Olha só, vou chamar a Carol já, mas antes disso, de falaram, tivemos um. Um, um super chat do Antônio, muito obrigada, Dorougar, você viu, né? Que eu estava aqui pensando, ai meu Deus, não falei, fiz um gancho. Temos Pix da Mônica de Lourdes Sampaio, da Andréia Santos Souza. Andréia, depois eu vou te mandar uma foto de onde eu pus o, o povo que você me deu, que você vai ver. E é isso. Se você tá vendo essa live ao Morto, você pode fazer o Pix a qualquer hora, o Pix é 24 horas. Você pode também fazer um Valeu Demais, que é esse coração com, com um cifrão. Né? Mixed feelings sobre esse, esse, esse logo. Você pode fazer isso aí e ajudar o canal. É isso. E agora vamos terminar essa live, que foi até leve, gente. Eu foi dei, foi porque foi o nosso é, é um live. imbecil. Ele é uma besta. Ele, ele é, afundou é, o Twitter. Ele afundou é? o Twitter. Não, ah, ele é tão inteligente, tá ele elegível. é ótimo de negócios. Ele pegou uma rede que estava em crescimento e afundou, mano. Ele, ele afundou, pegou o ele mercado isso? mais promissor do mundo de carros elétricos, no qual ele foi um pioneiro, na verdade, e ele consegue ser um perdedor do mercado. Está é. todo mundo é. ultrapassando porque a Tesla, da, da, os carros ficam pegando fogo, enfim. Né? É, uma, é, uma, é. é uma besta, ele é uma besta. Dos... Se ele não fosse herdeiro, ele não teria chegado a lugar nenhum. Não, lugar. gente, se ele não fosse herdeiro, ele estava na rua, estava na Cracolândia dos Estados Unidos. Desculpa <laughs> falar, entendeu? É. Mas, então enfim, falo. vamos lá, caro, venha! Oi, queridas, oi. oi, pessoal. Só lembrando que a Tesla, não, ele não é pioneiro. A Tesla, já, os carros já estavam sendo feitos ele comprou. Ah. É como o, o DOS... É como o DOS com o, o Bill Gates, tá? Que uhum. O, o DOS foi afanado, né? Então, é, é, o, o, ele não é pioneiro em nada, o Musk, ele só tem dinheiro, é isso basicamente uhum. com o que se trata. Então, já que estamos leves, <laughs> eu falei na, na live, eu continuo aqui nos 60 anos da ditadura, tá bom? Então, eu falei na live passada, minha, minha imagem está um pouco estourada, porque eu estou é, na varanda da minha mãe e todas as luzes são brancas. É, mas é, eu falei da, da prisão do Gil e do Caetano, é, e eu queria falar um pouquinho mais sobre isso. Na, na realidade, é, por que, que os militares não prenderam, por exemplo, o Geraldo Vandré? Por que que os militares não prenderam outros nomes? É, muito mais é, de uma música de protesto mesmo, e foram em cima do Gil e do Caetano. Porque eles entenderam muito rapidamente que a revolução possível naquela época era a contracultura. E a contracultura no Brasil, você teve o Maio de 68 na França, você teve movimentos contraculturais é, é, no mundo todo, no México, nos Estados Unidos, é, na Holanda na Alemanha, e, e, e aqui no Brasil, quem começa a, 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 a uma ideia do que era contra a contracultura foram os tropicalistas, foi com a Tropicalia, inclusive, né, quando eles propõem um som universal, é, e aí com isso, o, o, é, entrando todos os instrumentos, eles foram super patrulhados ideologicamente pela esquerda mesmo, quem, aquele povo que era do CPC, é, eu, eu, eu falo isso, mas lembrando que eu amo todos, tá? É, mas Gil e Caetano, é, a, a contracultura é, é, prometia uma revolução é, vindo dos costumes e da moral. Quer dizer, quando a moral, a, a Hannah Arendt fala isso, acho que eu já falei isso aqui, é, que a moral na Alemanha, a moral, incrivelmente, muda muito rapidamente. E Então, na, na Alemanha, era moral você entregar os judeus, por exemplo. É, e isso é, é, isso é uma das coisas que é, você consegue é, é só a gente falar conservadorismo onde que eles pegam as pautas morais né? é nesse ponto que a coisa, que a coisa funciona e a, a ditadura entendeu isso muito rapidamente por isso foi em cima da contracultura mais do que outros outros é, é, mais do que outros Nomes foram em cima do, do, dos principais nomes da contracultura, que era Gil e Caetano. Então, para hoje, eu fiz uma listagem de. Tem duas canções que eu vou falar que eu já indiquei anteriormente, já estão no. no, no é, já estão na, na, na listagem lá do, do YouTube, do Mundo Segundo Ana Roxo, mas que eu vou falar delas de novo. Eu não sei se está algum problema acontecendo, que eu não estou. A Ana parece que está tentando entrar. E não tá conseguindo. Não, tá, tá dando? tudo bem. Nós estamos aqui. Não, estamos aqui. Ah, não, porque, porque a, é, aqui ficou... É, eu saía e entrava, tudo preto. É, deve ser a minha conexão que tá ruim. Tá. Não, aqui tá tudo então, tranquilo. <laughs> então, vamos lá. As músicas que eu, que eu tô recomendando hoje, falando sobre contracultura e por que ela irritava tanto, e se você, vocês ouviram vocês vão entender... É, primeiro, só, só entender que a contracultura valor, ela, é, ela acontece duas vezes no século XX. Nos anos 20, depois da Segunda Guerra, da Primeira Guerra, e depois nos anos 60, é, 50, 60, depois da Segunda Guerra. Na verdade, a ideia de uma civilização falha por conta das guerras. E na Segunda Guerra foram mais de 8 milhões de mortos. Então foi uma, um choque para uma geração inteira, é, entender que a civilização tinha falhado, que o, que o patriarcado tinha falhado, que o capitalismo falhou, que tudo tudo era, estava falho. Então, eles, eles o que, que eles valorizavam? A ação comunitária, a generosidade, a contestação às hierarquias as, e as identidades, o sexo livre, e, e o sexo livre o anticapitalismo. É, Essas eram algumas das coisas que, o, que, a, que a contracultura marcou nesse né, período, né? É, é, e aí nas canções eu peguei a primeira é ele falava nisso todo dia do Gil onde ele vai contar a, a história de um rapaz de 25 anos que que é, ele só se preocupava com o futuro com, a, com as garantias para família para filhinho não sei o que não sei o que lá e ele é, eu, não vou, bom, eu não vou dar spoiler da música essa vocês tem que ouvir para quem não conhece é né? evidente que um monte de gente aqui conhece mas é, é, vale a pena. É, a segunda é com mais de 30, do Marcos Vale do Paulo Sérgio Vale, cantado pela Cláudia. É, mais de 30 conta um pouco assim, porque é, eles quem tinha mais de 30 lá nos anos, no começo dos anos 70 era justamente a geração que participou, de alguma forma, apoiou a guerra. Então, é, é, é disso que fala: né? não confia em ninguém com mais de 30 anos, não confia em ninguém com mais de 30, 30 cruzeiros, mais de 30 vestidos. Como é que é, o diretor tem mais de 30 motivos para destruir sua vida? E aí vai, era uma contestação também a, a, a uma hierarquia nesse sentido. Né? A terceira, a terceira a música, que também já foi indicada, chama Ouro de Tolo, do Raul Seixas, que é maravilhosa. Para quem não conhece, é, é importante ouvir, porque isso se trata de. de é, como é que é a formação básica? Ouro de Tolo é pura contracultura. É, depois tem o de um role do Moraes Moreira de Galvão gravado pela Gal no Fatal, é, que é maravilhosa a gravação da Gal. Bom, esse disco Fatal escutem inteiro. Esse é, é, é básico, é pura contracultura e também é, os grandes é um dos grandes momentos da Gal Costa. Então quem quem curte escuta Fatal. É, depois, Cidadão, Cidadã, que eu também já indiquei, isso já indo para os anos 80, mostrando como a contracultura permaneceu nessas pessoas. É, então, você tem, é, nos anos 80, por exemplo, Cidadão, Cidadã, do Nelson Jacobini e do Maltner, numa gravação do Maltner com Caetano, que mor falam sobre a guerra e falam sobre é, é, a questão da identitária, de uma certa forma. Então, é muito interessante é, o, essa canção também. E, fe e para fechar, uma delícia que é uma canção do Leminski Sozinho, que foi gravada pelo Caetano, em outras palavras, que é Verdura, é, que é maravilhoso, assim, porque ao mesmo tempo que tinha é, é uma crítica ao capitalismo radical é, e deliciosa, que fala, né? Que de repente eu vendi meus filhos para uma família americana, eles têm carro, eles têm grana, eles têm casa e a grama é bacana só assim eles podem voltar e pegar um sol em Copacabana, é uma delícia de canção, uma delícia de gravação essa do Caetano e, então, e é um pouquinho mais a história da, da, da ditadura mas contada é, pelo viés de porquê, mostrando porquê eles eram a, a, essa juventude que, que compôs da contracultura, porque eles eram tão assustadores para os militares porque que eles tinham tanto medo da contracultura, é isso Parece que travou de novo? Não. Não, não, estamos aqui. Maravilha, gente. A, a Carol ela resolveu que ela dá aula agora, né? É. Agora ela dá formação. Não. Sei. É por não? Eu estou achando ótima é formação. Tem que é, informações preciosíssimas e a gente tem que valorizar. Tem que valorizar. Eu valorizo muito. Muito obrigada, Carol. Completamos aí. Hum. E, e... Eu, eu adoro todas essas músicas e, e irritava muito mesmo, né? Porque é, é, quem não conhece tem que, tem que conhecer. Você conhece, Tati? Exato. Essas eu conheço. Ah, muito bem. Você pode sempre falar que conhece, depois você ouve e comenta. Tá? É, eu falo que não que Não faça esse vexame, não. É. Bom, então é isso, gente. Ficamos por aqui. Olha, olha o tamanho da mosca que veio agora. Ficamos por aqui. Lembro então, de, por favor, curte esse vídeo, manda pros amigos, ajuda aí a contribuir pro canal, não sei o que, não sei o que lá. E seguimos por aqui. Muito obrigada, Carol, muito obrigada, Tati. Segunda-feira tem mais, né? O Tati disse que era bom a gente gravar uns vídeos, viu? Só é. um tão em direta, ao vivo, assim. Tá bom? Tá bom, tá ótimo. É. Então, tá bom. Gente, beijo. Beijo. Até gente, Segunda. Beijos. <laughs>